e açougue do meu amigo Afonso apresenta para você aqui em primeira mão também. Esse cara que é um grande gogó, gogó de ouro aí da Baixada Santista. É, esse cara que ele anda, é um evangélico, né? Evangélico, grande artista, fez parceria Dali Calegário, grande sucesso por todo o Brasil. E agora fazendo carreira solo, cantando evangélico, trouxe aqui para fazer junto comigo aquele programa especial, tá? Aquele programa especial, cantando seu louvor aqui também não podia deixar de apresentar. Durante todo o ano a gente está apresentando o top 10, o programa evangélico aqui, Momento Gospel, aqui. Então a gente apresenta durante o ano aqui também, e ele também foi um dos escolhidos para participar do top 10 do programa do Rodrigão na Parada, Mercado e Açougue, apresenta Pastor Calegari, venha para cá, meu irmão, solta o som, DJ! Satisfação, meu irmão, seja bem-vindo. Minha fé,
transforma a minha vida e faz um milagre. Me toca nessa hora, Senhor, me chama para fora, remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda a minha história, ressuscita os nossos sonhos, transforma a minha vida, me faz um milagre, me toca nessa hora, Senhor, me chama para fora, ressuscita-me. Top 10 do Rodrigão. Glória da Parada, muito Rodrigão. Bacana. Finalizar com o programa desse, né? É. Fala a verdade. Eu quero aqui, em nome de todos os evangélicos, em nome de todas as pessoas, né? As famílias que já vieram aqui no teu programa, quero dizer que Deus vem abençoar tremendamente a sua vida. Amém. Em todas as áreas, porque você é realmente uma pessoa que está no meio das pessoas, das famílias. Você faz parte das famílias aqui, não só do Guarujá, como de outras pessoas. A humildade que você transfere pra gente é incrível. Eu sou muito grato por tudo que você já fez por mim. Estou até emocionado porque você sabe que a gente, né, tem uma amizade muito sadia, muito boa. E obrigado, cara. Obrigado mesmo, tá? Deus abençoe a sua vida. Em nome de Jesus. Viu? Cada vez mais. Você vir aqui no nosso programa. Que isso, é uma honra. Cantar o louvor desse. Para mim é uma honra. O Vini, que também, o Fábio ali também, que ajuda a gente aí. Obrigado, viu? O Paulinho ali, Silva, se emocionar. Um pouquinho, né? Um pouquinho. Mas... bacana demais. E também seja agradecer aos artistas que vieram hoje, né? Que eu conheci hoje também. Sandra Mel também, Marquinhos, que foi embora já. A gente já se conhece. Obrigado. Obrigado mesmo, de coração. Feliz ano novo para todos nós, né? Sempre junto. Em nome de Jesus. Deus abençoe. Valeu, obrigado. Tchau, tchau.